Ó, você já tem um TikTok? Já tem um TikTok no seu smartphone, no seu telefone aí? Já tem? Se não tem, deveria ter. Sabe por quê? Porque às vezes a gente fica lá no TikTok vendo vídeos divertidos, aprendendo várias coisas legais. Eu gosto de curiar a vida do povo também. É, a gente faz isso lá no TikTok também. Pra você aqui, muito bacana. Agora tem uma coisa muito bacana que o TikTok vai fazer pra você. Sabe qual é? Ganhar dinheiro. Não perca a oportunidade, não. Você vai ganhar dinheiro com seus amigos, é. Olha só, é muito fácil. Você aponta a câmera, tá aqui o QR Code. Aponta a câmera do seu smartphone aqui e instala o TikTok. Mas, Erlin, eu já tenho. Não precisa instalar de novo, tá? Você clica naquela moedinha. Vai ter uma moedinha lá no canto. Você clica na moedinha que tá no canto e começa a convidar seus amigos com o código RICA. O TikTok quer você rico. É TikTok rico. TikTok rica. É você, o código RICA, tá? Daí você ganha. É o TikTok rico, tá? Não é sorteio, é grana na conta. É só indicar os amigos, quando eles aceitarem, aí você, né, manda o convite, eles aceitam e o saldo já cai na hora. É dinheiro que você pode usar do jeito que você quiser. Pode pagar boleto, comprar sapato, você usa do jeito que você quiser. Indique seus amigos, é TikTok rica! Tamo rico, tu tem, né? Ah, tem, lógico, todo mundo tem. Eu mando pra todo mundo.